Salve, salve, filhas e filhos de Pindorama. Eu sou Oswaldo Costa e essa é a Terra da Utopia. Sejam bem-vindos. No vídeo de hoje, que é o segundo do canal, eu vou colocar uma sementinha na cabeça de vocês, uma dúvida sobre o que nós fazemos com o conhecimento que adquirimos na nossa jornada. Aonde aplicamos, com quem usamos, para qual finalidade. O conhecimento humano é o que há de mais diferente entre todas as espécies. Ele é capaz de coisas inimagináveis. Dizem, por exemplo, que se um ser humano é capaz de imaginar alguma coisa, a humanidade é capaz de executar aquilo. Bom, eu quero falar com vocês do passado humano. Os conhecimentos que nós adquirimos ao longo da jornada humana na Terra e as possíveis consequências disso no dia a dia e no futuro. Vamos começar com o que os antropólogos falam, mais ou menos. Tem 4 momentos cruciais, transformadores da sociedade. Um deles foi o encontro de um fóssil com um fêmur cicatrizado. Um fêmur, que é o maior osso do corpo humano, né? Totalmente calcificado. E a data da morte bem posterior. Ou seja, alguém ou um grupo de pessoas protegeu essa pessoa. No mundo animal nós fazemos parte, mas na época éramos mais animais ainda do que somos. E fazíamos parte, por exemplo, da cadeia alimentar. A gente estava no meio. Quando um animal quebrava uma pata, um fêmur, por exemplo, ele estava fadado à morte. Ele fatalmente ia ser abandonado pelo grupo, pela noção de proteção do próprio grupo. O fato de ter um hominídeo com um fêmur cicatrizado, que deve ter demorado meses, talvez até um ano, é sinal de que alguém ou algumas pessoas o ajudaram, o alimentaram, cuidaram dele, protegeram. É um dos grandes primeiros fatores da sociedade. Dizem que o ser humano se tornou social, né, a partir disso, do momento em que ele passou a olhar pelo outro e por todos. O bem-estar da tribo era maior do que o do indivíduo. Outro momento da humanidade, uma grande descoberta, uma grande invenção, foi a domesticação do fogo. Os hominídeos já tinham conhecimento até do uso do fogo, sendo que eles não sabiam como fazer o fogo. Eles apenas aproveitavam o fogo que surgia de maneira espontânea, através de um raio numa árvore, ou da combustão espontânea numa época de seca numa relva, onde faziam grandes incêndios, ou a lava de um vulcão, e eles tentavam aproveitar ao máximo esse fogo. Eles alimentavam tochas quando eles tinham que caminhar de um lugar para o outro para poder levar o fogo e fazer uma nova fogueira. Mas da época em que eles começaram a descobrir o fogo até a época da domesticação do fogo, demorou muito tempo. Alguns milhares de anos, talvez centenas de milhares de anos. Dos hominídeos primitivos até os homens da caverna, por exemplo,
no Neolítico. Esse tema que eu quero falar com vocês, ele é o ponto central, mas eu não vou falar dele agora. Eu vou passar para os outros dois e depois eu vou voltar centralmente nele. O outro ponto crucial de divisão na sociedade, onde a sociedade passou para um outro rumo, foi a agricultura. A domesticação das plantas e o plantio sistemático. Dizem que isso deu origem à polis, né, à vida social. Os aglomerados, as primeiras cidades, talvez a primeira propriedade privada, né, quando um homem cercou uma área e disse que ela é sua. Isso deu uma grande guinada, né? O homem era caçador-coletor, era nômade e passou a ficar estável, fixo num único lugar. Isso criou condições de desenvolvimento humano realmente muito grandes. E com ela, muitos problemas também que vou falar mais adiante. Não vou me adentrar muito nos detalhes agora. E o quarto foi a escrita. A mesma coisa também. A escrita, da época em que ela surgiu até a época em que ela se popularizou, através da alfabetização sistemática de toda uma população, passaram-se muitos anos, milhares de anos. A escrita provavelmente surgiu, se eu não me engano, nos sumérios, nos babilônios e mais ou menos na mesma época nos egípcios também. Nos sumérios, nos babilônios, escrita cuneiforme, e nos egípcios já com os hieróglifos. Mas era tido como muito perigosa, né? A população comum não tinha acesso, pelo menos é o que consta. A alfabetização mesmo demorou um tempo. Por exemplo, um dos grandes adventos de popularizar a escrita, e mais especificamente um texto, né, foi a época do Gutenberg na Europa, quando ele criou a ideia do tipo móvel e com isso facilitou a prensa e imprimiu junto com outros pensadores da época as primeiras bíblias em alemão. E foi realmente também uma grande mudança, uma grande guinada social. Mas a alfabetização mesmo, ela vai acabar acontecendo só no século XX. Então a gente sabe o que é a detenção do poder na mão de poucos, né? Mas agora eu quero voltar ao fogo, a descoberta da domesticação do fogo. Muito se fala das consequências práticas do dia a dia da domesticação do fogo. A que é mais comentada é a da alimentação. Atribui-se à domesticação do fogo um preparo diferente do alimento que mudou o metabolismo humano. É algo específico em relação a um tipo de ferro específico que tem nas carnes e que a carne crua o nosso corpo não metabolizava direito, e a carne assada o corpo passa a metabolizar, e aí teria havido um grande desenvolvimento do nosso cérebro. Mas o que eu quero falar é um ponto específico. Eu deduzo que essa descoberta da domesticação do fogo tenha sido por acaso, provavelmente um hominídeo batendo 2 pedaços de sílex, né, de uma pedra específica, e num local, numa relva seca, para fazer ponta de lança ou algo parecido com isso, faca, algum tipo de ferramenta de pedra, e ele incendiou o local. Eu fico imaginando o seguinte:
Será que esse cara na hora ele estava sozinho? Será que ele estava num grupo? Será que ele estava junto com o grupo, mas o grupo saiu para caçar e ele ficou na retaguarda, fazendo as pontas de lança para os caçadores? Talvez ele fosse um mais fraco, que não teria como caçar tal, e ele servia para fornecer material, armas para os caçadores. Isso tudo, gente, é especulação, tá? E na verdade o que me interessa é um ponto adiante. Digamos que tenha sido por esse caminho. Quando ele descobriu o fogo, como fazer o fogo, primeiro deduzo eu que ele tenha se espantado. E em segundo momento, o que será que ele fez? Será que ele entendeu o que estava acontecendo? E se entendeu, ele guardou para ele? Será que ele entendeu a dimensão daquilo, a grandeza daquilo? Que aquilo mudaria toda uma história, por exemplo, da tribo dele. Porque aprender a fazer o fogo a qualquer momento, de acordo com as tuas necessidades, mudava tudo. A noite passava a ser dia. A noite, que era tão temerosa para eles, é só lembrar que nós éramos caça também. Nós não éramos só caçadores. A noite para a gente era muito perigosa. Nós não tínhamos grandes presas, nem garras. O nosso couro não era tão grosso quanto o dos outros animais. A descoberta do fogo, do uso do fogo, é um poder incomensurável, principalmente para a época. Hoje a gente acha comum, trivial, isqueiro, fósforo, mas na época era algo que iria mudar toda a humanidade. O que será que foi feito? Ele guardou para ele? Ele dividiu com a tribo dele? Ele espalhou isso para que todos soubessem? Será que a tribo dele, sabendo disso, deixou esse segredo se espalhar também? Será que dividiu? É esse ponto que eu quero falar com vocês. Conhecimento, competição e cooperação. Nós vivemos uma história de milhares de anos, por conta até da nossa verve animal, a competição o tempo todo. As guerras, os jogos, o próprio sexo, o próprio jogo sexual é uma competição até hoje, desde a época das cavernas. Por que não cooperar? O que nós fazemos com o conhecimento adquirido? Para que serve? Nós temos exemplos da história que não são muito bons. Não se sabe se por boas razões ou não, mas o conhecimento, quase todo o conhecimento humano, até ele se popularizar de alguma maneira, ele foi segurado, retido na mão de poucos. Tudo bem, talvez alguns conhecimentos fossem muito perigosos realmente. Mas eu acho que é o desenvolvimento de todos que faz a coisa andar. Hoje, por exemplo, eu não consigo mais ver espaço nesse mundo com 8 bilhões de habitantes e com tantas necessidades. Nós vivemos num mundo basicamente capitalista, mesmo tendo algumas experiências pontuais de um socialismo ou algo parecido com isso. Nós vivemos num mundo capitalista, só que com necessidades socialistas. A maior parte das pessoas tem necessidades socialistas. Por exemplo, em 2019, se eu não me engano,
O índice de pessoas abaixo da linha da pobreza no mundo era de 800 milhões de pessoas. Durante a pandemia isso aumentou, foi para mais de 1 bilhão de pessoas. 1 bilhão de pessoas passando fome no mundo. Nós não podemos achar que isso é normal. O conhecimento é que vai salvar. É o conhecimento, a tecnologia, por exemplo, na área da agricultura, que talvez tenha sido também segredo bem guardado por muito tempo pela humanidade. É essa tecnologia nova que, por exemplo, nós temos aqui no Brasil um exemplo muito bom, a Embrapa. A Embrapa tem dezenas de anos, são décadas de serviços bem prestados ao Brasil, de pesquisa, de produtividade, de tudo. Hoje, com a tecnologia que nós temos, eu acho que o que só falta mesmo é a sociedade entender qual é o motivo de existir a própria sociedade. Para que nós vamos plantar? Para quem? Qual o motivo? Para que a gente vai proteger as águas, as nascentes, os filetes d'água, os córregos? Para que serve isso? Para não ficar na palavra vazia. Nós temos que botar isso em jogo. O que está em jogo? Quando nós falamos de água, por exemplo, água nunca foi tratada como mercadoria, não no sentido estrito senso da palavra. Água é uma necessidade humana das mais básicas. É a segunda mais básica. A primeira é ar e a segunda é água. Teoricamente, não vivemos mais do que uma semana sem água. Sem algum tipo de líquido, mas que contém o H2O, né? E há 3 ou 4 anos atrás, se eu não me engano, também foi de 2018 para 2019, a água mudou de status no mundo, ela passou a ser uma commodity. Ela passou a ser negociada em bolsa de valores de Nova York e ninguém fala disso. O povo não entendeu o que é passar a negociar água na bolsa de valores de Nova York. As pessoas não entenderam a importância da água. Existem tantos caminhos, por exemplo, para tornar a água mais acessível, o custeio do tratamento mais barato. Sabe, a gente tem que tratar o esgoto para os rios serem mais limpos. Por exemplo, eu sou de Jacarepaguá, que é uma área ainda bastante verde aqui no Rio de Janeiro. Quantos rios que Jacarepaguá tem e que mais da metade do caminho dele já está totalmente poluído? Só tem ainda algum resquício de água mais pura nas nascentes desses rios, nas montanhas aqui de Jacarepaguá. A gente poderia fazer captação como era. Aqui em Jacarepaguá nós temos pelo menos umas 3 represas em cachoeiras aqui que eram, se eu não me engano, pertenciam à Sendai. Algumas eu acho que até pertencem ainda. Uma na freguesia, a outra no Camorim e a outra no Parque da Pedra Branca, lá na Boiúna. Mas os rios mesmo, quando já descem, já totalmente poluídos. E que vão parar nas lagoas e que vai para o mar. Gente, não tem plano B. Nós não temos outro planeta ainda. É nesse planeta que nós vamos ter que resolver os problemas. Os nossos problemas. Nós entre nós e nós com o todo. Com o ecossistema, com o planeta.
O conhecimento tem que servir para isso. Não existe fora, pelo menos não ainda e provavelmente por muito tempo ainda. Não existe jogar lixo fora. Tudo isso impacta e quem mais sente esse impacto é justamente a ponta de lança. É o mais humilde, o mais pobre, aquele que está na comunidade, nas periferias das grandes cidades, no interior do país. O que nós fazemos com o nosso conhecimento? Vamos guardar para ser laureados, invejados, seguidos? Ou vamos usar, compartilhar, unir? Um conhecimento sozinho provavelmente não vai mudar muita coisa hoje em dia. Hoje em dia nós temos que unir conhecimentos. Como eu já falei no primeiro vídeo, nós temos que juntar a sociedade civil organizada, o conhecimento da academia e a força das comunidades. Nós temos que ouvir o povo, principalmente o povo mais pobre. São eles que precisam mais de políticas públicas estabilizadoras das necessidades básicas. Ar, água, comida, moradia, energia elétrica, gás, educação, saúde. De novo, como eu falei no outro vídeo, eu volto a falar. Artigo 5º da Constituição, dos direitos e garantias fundamentais, que cumpra-se. É o básico. É um artigo da Constituição. Tudo bem que, se eu não me engano, é o artigo mais extenso da Constituição. Só que logo no cabeçalho dele ele impõe isso. Direito à vida, à liberdade. Direito à vida engloba tudo isso. É direito à moradia, é direito a alimento. O que nós vamos fazer com a nossa fogueira? O que nós vamos fazer com esse fogo que nos foi dado pelos deuses, segundo os mitos humanos? O fogo de Prometeu, a árvore do conhecimento. Conhecimento adquirido e desperdiçado, eu acho que a nossa consciência vai nos cobrar. Um dia nós vamos olhar para trás e ver o que construímos e o que semeamos. Você quer construir, quer semear? Vem, chama outros amigos, chama outros conhecimentos, vamos nos unir. Vamos botar no papel os projetos, correr atrás para executá-los, cobrar politicamente, juridicamente. Eu sozinho não sou ninguém. Eu sou só um pintor de arte de Jacarepaguá, do Rio de Janeiro. Eu estou só servindo de ponte. Eu construí humildemente essa arena para servir de depositório de ideias e uma arena de discussão livre. Vamos pensar um futuro melhor. Falta muita coisa para um futuro melhor. Falta o básico. Falta o básico. Vamos voltar para o básico e fazer o básico bem feito. O tempo está passando, gente. Tic-tac, tic-tac. Bom, como esse é um espaço diferente dos outros no YouTube, a ideia aqui não é só falar dos assuntos para vocês em tom professoral, nada disso, gente.
Eu quero fazer desse espaço uma arena de discussão. Ele é feito para isso. Então não só veja o vídeo todo até o final. Eu preciso que vocês comentem, entrem no canal, tragam as suas ideias, tragam pessoas novas. Precisamos disso. E claro, para o canal crescer, like, vocês já sabem da ladainha toda. Like, ative o sininho, comente, compartilhe. Mas o comentário e a participação é que é o fundamental. A ideia é um dia sair daqui do virtual, ou pelo menos servirmos de apoio a quem está na linha de frente executando as tarefas. Porque a ajuda pingadinha, ela é necessária, claro. O dia a dia tem pressa. Mas é preciso políticas públicas de longo prazo, que durem muito tempo, talvez para sempre. Nós temos que pensar políticas públicas para estruturar o básico da vida do ser humano, para que com o básico garantido nós tenhamos a mente livre para voar, para imaginar coisas cada vez mais fantásticas, transformadoras da sociedade. Vem participar. Gente, está terminando, já tem quase meia hora de vídeo e eu quero de novo parafrasear o Raulzito falando que sonho que se sonha só é só um sonho que se sonha só. Mas sonho que se sonha junto é realidade. Boa noite, buscadores, e durmam bem.